Oi, hoje você já parou para pensar sobre a felicidade? É algo que as civilizações, países, pessoas, etnias buscam constantemente ao longo da história. Mas onde será que ela está? Ali? Ali? Lá? Será que ela poderia estar numa comunidade remota? Você vai numa cidadezinha pequenininha no interior do México, por exemplo, bastante pobre, com muita dificuldade em termos de infraestrutura, né? Descobrir que há um estado de felicidade muito grande dessa população que, teoricamente, seria mais infeliz, né? Por estar tão pouco desenvolvida. A felicidade quase sempre parece abstrata, difícil de pegar com as mãos. Mas tem gente que cria pesquisas para medir os fatores que proporcionam a felicidade. A consultoria de investimentos Scandia Internacional diz que 93% dos brasileiros acreditam que o dinheiro compra a felicidade. E a renda anual suficiente para atingir tal estágio deve ser R$ 302 mil, ou seja, R$ 25 mil por mês, para que todos se sintam felizes no país. Acho que o dinheiro pode comprar muitas coisas que fornecem felicidade. Acho que não precisa ter muito dinheiro para ser feliz. Acho que a felicidade está em poucas coisas, assim. Nem tudo é valores. Mas imagino que ter os bens, as roupas, os relógios, as máquinas, os aparelhos, em vez de voar na classe normal no avião, voar na primeira classe, elas acham que esse é o mundo da felicidade, né? É claro que existem fatores que influenciam diretamente no sentimento da felicidade. As condições de saúde, por exemplo. Muitas vezes você não tem acesso ao tratamento de saúde adequado por falta do serviço público. Você precisa ter um plano de saúde. Um plano de saúde você vai ter se você tiver uma renda suficiente. Então, nesse aspecto, é verdade que, né, você podendo fazer um tratamento melhor de uma doença, você vai ter mais chances de poder viver melhor. Bem, agora nós estamos na famosa Avenida Paulista, uma das mais agitadas da cidade de São Paulo. Quer ver? E o que pensa nosso filósofo sobre a felicidade por aqui? As pessoas aqui estão mais aflitas, mesmo quando chega em casa, não tem aquela cara de alegria, né? Aquela cara de estou feliz, né? E às vezes no local mais desprivilegiado isso ocorre. Mas por que a felicidade muitas vezes está associada aos recursos financeiros, ao poder aquisitivo? É óbvio que essa percepção é coerente com um mundo onde o consumo é muito importante. Então, a gente tem propagandas, né? As propagandas estimulam as pessoas, então elas acham que, né, encontrar a felicidade é comprar as coisas, né? Há quem diga que a arte da felicidade é estarmos bem aqui onde estamos, com as pessoas que estão à nossa volta. A família se funciona bem, né? Hoje em dia está em crise a família, mas a família é um grupo, microgrupo, né, que as pessoas se conhecem muito, se ajudam muito e se acompanham muito, tá? Então essa é a família que funciona. Dentro da família que funciona, você pode ter muita felicidade.